O vídeo, a fogueira que eu fiz, ó, ela tem 2 metros de largura e 1 metro de altura. Tá vendo o vídeo aí da fogueira que eu fiz, pessoal? Aí fiz outra aqui pequenininha, aqui, ó. Fiz duas, essa aqui, ó, não tão pequena, né? Mas pra dar a outra, aqui, essa aqui, ó, que eu não falei pra vocês agora, muito grande. Aqui, pessoal, é a roça, o roçado. E vou mostrar pra vocês, pessoal, aqui a diferença da macaxeira para mandioca. Vocês sabem, pessoal, aí, vocês são de roçar aí, a mandioca e a macaxeira.